E eu não sei se, se, se você gosta de falar isso ou já falou, Casal, mas por que, que você acha que foi dessa, dessa sua infa, da juventude rebelde que você acabou indo para as drogas? O que, que acabou te levando? Foi uma necessidade. Não, não é, o que Nada que que é? nada me levou. Eu, é... eu, eu, falo, eu falo em todas as entrevistas: nada me levou. Eu entendo o uso de droga por filosofia de vida. Ah é? É. Tipo, por estilo. Que, eu quero experimentar é, essa exatamente, parada. Exatamente, porque eu era muito ligado a, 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 ao movimento hippie dos anos 60. os Beatles, os caras experimentaram não, de não, tudo. Não, mas assim, o meu minha parada era Janis Joplin, é. James Joplin, Jimi Hendrix, Jim Morris e tal. Então eu sempre que quis... a galera não entende, era uma outra época mesmo exatamente. expandia e a... outra coisa, a, a propaganda da droga nos anos no final dos anos 60 e 70 era é, era com glamour. Claro. Ninguém falava mal. Não, era. Só falava bem. Era era contra a cultura. Exatamente. Era você ir no contra, ter uma, uma elevação espiritual, Exatamente. Um, ficar mais à vontade, é. mais livre, falar mais, enfim. Aquela era era toda, outra época. Era é. outra época e eu é, fui experimentar por estilo de vida, por filosofia de vida e ideologia. É, de filosofia mesmo, cara. Aí, claro, cada um. Nem todo mundo tem tendência a ficar dependente químico. É. Porque eu conheço muita gente que gosta de dar um, um fumão um baseado, é. tomar um uísque não é alcoólatra Exato, nem é também. Dociado. Mas tem gente que vira dependente químico, porque já tem isso dentro do, do organismo. É. Na realidade, o uso de drogas, é, é, o problema é a compulsão que você tem dentro. Como assim? Você é, tem, tem uma compulsão. Tá. A, a minha compulsão. Era por drogas. Mas tem gente que tem compulsão por álcool, por chocolate. Por sexo, por, jogo, é... por jogo. Por compras. A compulsão está com... dentro da pessoa. Como ela se manifesta é, o... é outra coisa. Ah, entendi. Então tem pessoas que têm, Que é compulsiva. Por jogo, por exemplo. É, né? compu... é. é compulsiva. Tem pessoas que é compulsivo. Eu sou. Eu tenho a compulsão. né, Dentro de mim. Mas eu fiz um tratamento. Poderia ser, ser por aprender... outra coisa. Se também não fosse droga. Poderia ser por outra coisa. Entendi. É... Só que eu... o meu tratamento me preparou para eu lidar com essa compulsão. Entendi. Então hoje. A minha, a minha compulsão sempre vai existir mas ela não está ativa e nem vai ficar mais ativa não é você falar eu não tenho mais compulsão não, é você não, assumir não que você não, tem a... não, não, não existe não existe isso. não ter compulsão é, né porque é. é uma coisa sua É, você é só coisa tem do que organismo é coisa que você tem... é coisa sua interna é. não tem essa de não tem remédio para tratar a compulsão é. o, a, o tratamento da compulsão é psicológico é terapêutico, é terapia. É aqui, né? É, é você cabeça, saber que você, você tem, tem que se controlar. E você tem que ah. se controlar. Você tem que saber o momento certo, o momento de sair, o momento de entrar, onde você vai, onde você deixa de ir. E é assim, cara. Então. Mas em que momento ele, essa dependência começou a atrapalhar o teu trabalho? Porque no começo ah. não atrapalha, né? Não, você consegue tá. ir levando. Assim, cara, é, começou a atrapalhar em 2005, 2004, começou. 2004, mas, mas você come... começa quando? O ah, que? A, a, a perder é, o controle? Não, não, não. A, a, não, não a eu comecei a usar droga com 16 anos. Ah, com uma maconha, ah, tá. Mas até asco, então. Não, era tudo curtição, Sei. tudo barato, era divertido e então, tal. É, quando, quando, quando eu parei de jogar, comecei, começou a acelerar. É, o, o parar o de jogo. jogar também é uma quebra, né? No, no, numa... Cara, o parar de jogar. Porra, você treina todo dia, de manhã e de tarde, você joga, você viaja e tal. Depois Tem, cê, é... No outro dia você não tá fazendo mais nada. Então, depois de um tempo, é normal que o, que é, o cara né? tenha um buraco dentro dele. Muita gente cai na bebida, exatamente, muita gente. Exatamente, exatamente. É. E aí, a minha compulsão começou a aumentar, Entendi. o meu uso de droga começou a aumentar, foi evoluindo até eu começar a perder o controle em 2004. E eu fui internado em 2007. Já, é, setembro de 2007 até outubro de 2008. Mas foi. foi eu foi... sofri um acidente, né? Então, de carro. como que foi esse acidente? Então, Você... cara, eu tava, já estava não sei quanto tempo. É, porque eu não tenho noção do Sei. tempo, 15 dias, 20 dias. Porque passa dias. diferente, né? A é. noção de é. tempo, né? O, tempo, né o, te, o seu tempo vira outro, né? Sei. E eu tava usando muita droga, bebendo tequila, sabe? Usando todo tipo de droga. Mas... E, não, e não dormia, não comia e não bebia água. Então é fui, mesmo, é. alterava tudo. Então, então eu fui enfraquecendo, enfraquecendo enfraquecendo, enfraquecendo. Eu cheguei a pesar 71 quilos. Qual, qual é teu peso eu agora? 1,91m. 71 é. quilos com metro nossa! Aí eu. Muito. É, eu estava todo cheio de furúnculo, porque eu tomava droga injetável eu já estava com muita droga e tal. E tomava remédio para dormir, para combater a aceleração que a que droga dá, que, é. que a droga estava me dando. Então, teve você também você um... viciou também em remédio não, de dormir? Não, no, não, não, não. Quando eu saí, um dia eu saí de casa, dirigindo. E como eu fazia 15, 20 dias sem dormir direito, só usando drogas, chegou um momento que eu tava na, na lapa, no alto da lapa, e eu adormeci no carro. Desligou. E, cap, e capotei em cima de seis carros. Você lembra alguma coisa? O que você que lembra? Não, eu lembro do barulho. só lembra. É, porque eu, eu adormeci e acordei com a pancada. Cara. Mas continuei adormecido. Eu só fui ouvindo as. Você tava plá. num estado meio é. acordado dormindo. É. Cara, porque quando inspira. o carro caiu. Foi voando. O alto da Lapa Sabe lá. Você a Rua na... Tito? Sei, sei. Então, eu desci a rua Tito e adormeci. E meu, do lado de cá tinha uma festa. Todo, muita gente na rua, na calçada. Hum, e aqui os carros dos caras. A minha sorte foi que eu não caí pro lado esquerdo. Você caiu por esses carros, eu e caí por Então, pa, aí, pa, aí pa, eu pa. peguei na guia, o carro subiu e foi rolando em cima dos carros. Eu rolei em cima de seis carros. Você tava de cinto? Tava de cinto. E o que, que aconteceu contigo? Nada. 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 E o carro, como ficou? Pô, o carro deu Arreb... arrebentado, destruiu. E, e daí minha família me internou. E eu fiquei um ano. Mas vocês. Você também aceitou? Foi meio. Não, cara, eu não aceitei. É você eu, falar, eu não Quando eu lá É, exatamente. É? Quando eu tava lá, eu queria ir embora. Fiquei quatro meses perdendo tempo lá, é, recusando o tratamento, achando que não era dependente. Não, ah, mas, eu, cara, eu, eu, eu paro quando eu, paro... eu quero. É, então. Pô, para quando eu quero, eu quase morri. Exato. Pô. Então, assim, é... foi difícil, é complicado o tratamento, você ficar isolado dentro de uma clínica. Mas, pra mim, foi necessário. Foi a melhor coisa que aconteceu na minha vida. É. Meu tratamento foi a melhor coisa. E aí. E aí quando. Você fica quanto tempo lá? Um ano. Um ano. E um ano que. Por, porque você fica um fechado ano, você não faz nada. Não, faz terapia, terapia. Mas, mas tipo, você pode ler, você pode. Que tem que que cê... hora que você pode ler, tem a educação física de manhã. Você final ocupa... da tarde você pode jogar um futebol. Ah, tá, tá. Mas assim, é das oito e meia às 8 da noite, grupo, grupo terapêutico, um atrás do outro. Um, um ano. Outro, um ano. Parece mais ou parece menos? Cara. É, é Olha só, para mim foi, foi, mim foi muito estranho, porque eu fui internado em setembro. Certo. E é, quando chegou 25 de dezembro, era o primeiro Natal que eu tava internado. E aí? Assim. Cê não porra, pode sair? Não, não, eu não podia ainda. Eu, eu ainda não estava legal. E a família Você, não. Não, ninguém pode. Sem receber visita. Eu fiquei seis meses sem receber visita. Nem final de semana, nem Nada, feira. nada. Cara, e que... aí? Chegou dia 31, aí pegou dia 31, porque porra, falei, puta, meus amigos estão tudo. Esco escuta, né? fogos. fogos. meus amigos estão tudo na balada. A gente é. se encontrava na casa de um, tá, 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 E comecei a ficar depressivo, né, com isso. E eu tive que me acostumar, porque eu passei todas as datas. É. Dentro de uma. Foi um ano de interação. Por... Natal, aniversário meio dos pais, filhos, e não sei o quê. Sabe, tudo tipo. Sei, sei. Primeiro de maio. É. Tudo. Todos os, os feriados, eu estava lá dentro. Cara. Caramba, casou. E, cara, e, pô. Por... É, eu era um cara gostava de me divertir eu passei a minha vida toda me divertindo nos feriados né? Exato. junto com os amigos tomando um shopping e tal e eu tava lá dentro foi difícil passar entender isso foi difícil entender isso não foi difícil passar é. que era necessário eu passar mas foi difícil de eu entender isso lá dentro que eu tinha que era necessário entendeu Meio eu que fui uma... eu fui entender depois de quatro meses tal é. comecei a, a entrar no tratamento levar a sério porque quando você, quando você sai e você volta volta pra Globo ou não? Volto. Eu, sa, eu saí é, 1 de outubro de 2008. Tá. E eu voltei 15 de abril de 2009, o dia do meu aniversário. Entendi. Eu ah, voltei, é? é? Eu voltei a trabalhar. No dia do meu aniversário. E aí foi, cara. Patinei pra caramba, porque eu, eu achava, eu falava pro. O tratamento lá é abstinência total. Abstinência total. Não é aquele que vai reduzir, não, né? Não, é abstinência total. E eu achava que eu não era alcoólatra e podia tomar chopp. E o meu psiquiatra falou assim: não pode, cara, o álcool baixa a crítica, você vai voltar a usar. Não, não, eu não sou alcoólatra. E fiquei patinando por uns quatro anos. Pô. Nunca mais me afundei, Sim. mas estava é, nesse, nesse, nessa patinada. Aí, em é, um setembro de 2015. Eu tava muito confuso, sabe? Tava meio entediado, não conseguia evoluir as coisas. E eu fui e me internei sozinho. Fui sozinho. lá a clínica. Dessa vez sozinho. Sozinho. E, e saí só em março de 2016. Fiquei seis meses lá. Mas por que, que você entrou? Porque você porque achou que tava eu, te afetando? Porque pro... eu tinha que parar de beber. E você não conseguia sozinho? Não. Porque eu achava que podia. É. Então eu tinha que ter uma, uma, uma ajuda é, é, profissional Entendi. da saúde mental. Eu entrei, mas assim a estratégia foi outra. Eu saía para fazer o Globo Esporte com psicólogo junto. Ah, tá. Eu saía para ir fazer jogos. Eu saía para ir no cinema. Que, que, ah, que, foi que... diferente dessa segunda é, vez. Foi então. porque eu não precisava ficar trancado sem ver ninguém. Entendi. Eu já tava na rua. Eu só precisava terminar o tratamento ali. Então, e, e, a, e o lazer fazia parte da minha ressocialização. Ah, tá. Eu estava eu num processo de encontrar prazer em outras coisas, porque quando você usa a droga por muito tempo, você acelera a sua vida. Como assim ah, a cocaína acelera, você fica Ah, acelerado, sim, sim, você fica né? tá, e tá, tá. E a vida normal ela não é tão acelerada como é quando você usa droga, fica né? parecendo que ela é chata. É, sim, exatamente, ah. a maior reclamação de um dependente quando se recupera, ele vai assim. Já vi várias vezes na né? é. roda o cara vai assim: Ah, meu, o prazer da vida é esse? Eu não vou me adaptar. Sério? É, exatamente, e aí o que acontece? Você tem é... que achar o prazer que das achar... paradas. Então, aí o, o meu, no, trabalho... na, na comida, o meu processo foi sair toda sexta e sábado para ir em lugares diferentes. Por exemplo, teatro e cinema. Cinema. Ah, tá. Eu ia no cinema de quinta à tarde, eu ia no cinema sábado à tarde eu ia pro teatro sábado à noite. Só eu fiquei meses manter fazendo. A, manter a cabeça ocupada, com alguma ocupada coisa. Se e começar a buscar um prazer em outras coisas. Então, hoje, por ah. exemplo, eu vou, eu vou no cinema, eu escolho os filmes. Eu vou no cinema, eu vejo, eu vejo um filme, eu saio. Cara, eu tô com prazer. Entendi. Eu vou numa peça de teatro, eu tenho prazer. Eu vou num show. Você não tá pensando na próxima coisa, não, não sei o que você vai fazer. Eu, eu vou tomar um café. Com alguém, eu tenho prazer. Eu tô aqui conversando com você é. por causa... Eu tô com prazer. A gente tá aqui, né? A Eu gente tô, tá vivendo, com... isso, eu tô eu... vivendo isso A aqui. nossa atenção tá... É, é isso daí. E o é. lance que, assim, é, eu sou um cara intenso. sempre fui intenso. Eu sou 100% quando eu tô... Eu sou 100% em todas as coisas que eu vou fazer. Então, por exemplo, eu tô aqui, eu tô 100%. Entendi. Eu sou intenso. Mas a minha intensidade, ela é uma intensidade... É... Menos acelerada do que era quando eu usava droga. Entendi. Então, por, por quê? Eu, eu tô 100% aqui, a minha vida é intensa, mas eu tô tendo prazer em conversar com você. Então, se eu, não, fosse eu, antes, eu não penso mais nada. Se fosse antes, você estaria aqui, estaria tendo prazer, eu, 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 mas você é assim, estaria. Eu estaria aqui é, louco para acabar, ah, pra sair e poder usar droga. entendeu? Entendi. Então Entendi. eu não tenho mais isso. Tá. Então o meu prazer é estar aqui. Agora eu vou sair daqui, tenho outro compromisso, depois vou para minha casa, vejo uma série, vejo um filme. Entendi. Sabe? Saca Entendi. e, e leva a vida, Pô, bicho. Que bom, casão, cara. Levo a que vida. Bom. E, e como que foi com a Globo, com a equipe, com o Galvão, com o pessoal. Ele... Durante esse processo? É. Sensacional. É mesmo? Tô... Sensacional. Porque os caras. Então, a Copa, a Copa de 18 foi a primeira primeiro evento fora do Brasil que eu já não bebia e não usava drogas. Tá. Eu só fumava cigarro. 18 foi em na Rússia. Tá, tá. E é, enquanto Copa do Mundo a gente saía para jantar, sempre saiu. E eu continuei saindo com os caras. O que acontecia? E os caras bebendo. Então, saía eu, Galvão, Malunado, Sino Marcos. É, produtores, produtora Sim. lá. Aí os caras pediam uma garrafa de vinho eu tô aqui jantando, tomando minha água e tal. Os caras pediam duas, três. Quando chegava na terceira eu já tinha acabado de jantar, eles iam pedir a quarta. Eu falava, oh, gente, eu vou lá fora, vou tomar um café, vou lá fora vou fumar um cigarro. E quando acabar me chama que a gente, a fazer a conta. Ah, beleza, beleza, vai lá. E quando o cara vinha trazer vinho na mesa, o garçom não me conhecia. O claro, conhecia, né? O cara punha a taça e vinha que a garrafa os caras. Não, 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 não. Ele não bebe. Saca? Eles Sei. me deram todo. Meu, foi um apoio Porra, que legal. De, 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 de turma. Todo mundo mesmo. junto mesmo. Todo mundo junto. Ele, assim, eu eu tive que encontrar. Assim, eu não podia dar limite nos caras, porque eu não tenho esse direito. Pro... Os problema, caras mudarem pro... a vida é, dele O problema era em... é meu. É. Então, eu fui, eu fui desenvolvendo um modo de dar o limite em mim de, e... não, de não dar o um gati... hora em é, Exatamente. Saber a hora de sair do lugar. Então, hoje eu faço e isso. o cigarro não tinha problema pra você? Fumar não, cigarro. Não, tu... até, fazia, até, até era bom porque pra, pra tirar a impulsividade, ah, tá. pra passar Ficar o tempo. Uma... Então, mas em, em, em 19 eu parei de fumar. Hoje eu não tá. fumo, Pô. não bebo, obviamente. Tô então você foi, foi fazendo você fazendo uma escala, de... fui fazendo as etapas. Então hoje, por exemplo, eu nunca tô numa roda que todo mundo tá bebendo. Só se, eu, só se eu tive só se eu sair junto com uma turma por acaso disse, é, não, entendi. De, mas você vai num churrasco na casa do pessoal não, você fica com a, eu fico bebendo com a turma, água bebendo água não bebendo refrigerante você sabe que o milão melhor... você nunca teve compulsão por comida não não. o maior elogio que eu tive porque eu vou falar isso se tiver dependente que me ouvindo o programa e vendo Sei. vai entender o que eu vou falar eu tava no show do iron maiden no Morumbi, sentado na cadeira cativa lá quando começou o show, começou aquele cheiro de maconha e era bebida de graça ali onde a gente estava. Então os caras começaram a beber uísque, cerveja e tal, e eu bebendo água. Tá. Traz água para mim? Bebendo água, Vendo do show, bebendo água. Duas horas e meia de show. Quando acabou, um cara bateu no meu ombro aqui, o cara tava chapado. Ele Sim. bateu no meu ombro e falou assim: Pô, Casão, cara, eu fiquei te olhando aqui, meu, cheiro de maconha, todo mundo fumando maconha, todo mundo bebendo, você ficou duas horas e meia pedindo, pedindo água, cara. Você não perdeu a cabeça, você. Meu. Tranquilo, você vê o show numa boa, não vi você em nenhum momento ficar ansioso, nada. Cara, pô, eu quero chegar um dia e tá assim como você. Eu falei, porra, obrigado, cara. Por que, que é o maior elogio que eu recebi? Porque o cara é dependente que nem eu. Então ah. ele sabe da dificuldade. É diferente, por exemplo, meu, meu, meus filhos, pô, pai, está bem. O Eles não sabem o, não, a dificuldade. A dificuldade que é. O cara que me elogiou sabe. É. Qual é a dificuldade? É todo de uma luta, toda então, hora. Um... É. Então, o cara foi um hora elogio que eu recebi foi de um cara que tava ali, tomando cerveja, fumando a maconha dele nas minhas costas aqui. Cara, e ele legal. percebeu que eu tava. não tava nem aí com nada. Porque eu, eu mudei o foco. Eu não tô nem aí com nada. É. Eu tô indo lá no show do Aeromedra para ver o Iron Media, Não tô é. lá para prestar atenção se estão fumando maconha ou bebendo. Não é minha, não é meu foco. E outra, você já passou também então, para, pela loucura, então, você já sabe o que, que é então, aquilo, né? E é o foco, é o é. foco, tudo é o foco, sabe? Você tem que ter seu foco. É. Sabe, eu vou num eu vou num, é, num bar, num barzinho, ou vou num café, tomar café com um amigo tal, e tem gente tomando chopp. Não me interessa. O meu foco é conversar com a minha amiga. Porque você não com fica minha... chato, né? Eu não posso em ambiente, é, ou tem não. gente bebendo. Exatamente. Você acaba não fazendo mais nada, não, não, não. né? Então, isso, isso. E na Rússia foi tranquilo, conquiste... então, né? Tranquilo. Isso é. eu conquistei naturalmente. Pô, que bom. Eu, não, eu não, não me proíbo de nada. Só que eu vou onde eu quero. E faz o que você quer. E não me coloco em situação de risco. É. Não me coloco em situação de dificuldade.